E aí, galerinha do YouTube, beleza? Bom, pessoal, vim testar aqui dois jogos para vocês no Poco X3, que é o Life After e o Arca. São dois jogos bem pesados aí, que no Poco X3 Pro não travou mais uma vez. Eu já tô com o armazenamento quase cheio e tô jogando na melhor resolução que tem. E mesmo assim, o Poco vem apresentando muita qualidade. O Snapdragon dele é muito bom. Então, vou deixar em sequência aí o vídeo das melhores cenas, das melhores partes do jogo, porque eu joguei um pouco. Eu não sou muito de jogar, mas joguei um pouquinho só mesmo para mostrar para vocês que estão a fim de comprar o celular. E é isso. Qualquer jogo que você queira que eu teste, comenta aí embaixo, que eu vou estar tentando trazer para vocês, beleza? Vamos pro vídeo, pessoal. Então, pessoal, vocês podem ver também que os gráficos são bem, bem reais, né? Olha aí, ó, a imagem também, ó, de ótima qualidade. E outra coisa, pessoal, eu percebi que no o celular ele está descarregando um pouco mais rápido por eu estar jogando sempre. Quando começo a jogar um jogo aí, ele não vai durar tantas horas de bateria a carga, até porque o jogo também é bem pesado, né? Vou ver se eu consigo trazer um vídeo para vocês sobre a duração da bateria. Vou fazer um vídeo, tipo, vou passar o dia todo jogando, vamos ver quantas horas a bateria vai durar, para a diferença de, pô, eu pá, só entrar no Zap, no Instagram, algumas coisinhas assim bem básicas, para ver de quantas horas mais ou menos vai ficar a duração da bateria. Porque eu jogando esses jogos pesados, não, a bateria não tá aguentando muito, ela tá acabando, descarregando. Também não é ligeiro, né? Mas não é como você ficar só no WhatsApp, esses aplicativos mais leves, né? Então, galerinha, agora vamos para esse jogo aqui, o Arca. Vocês podem ver que é um jogo bem pesado e grande, né, também. 2 GB e alguma coisa aí. Bom, galerinha, no começo do vídeo vocês já viram que eu já comecei dando uns murros no dinossauro e tal, o dinossauro me matando, beleza, mas o intuito do jogo não é esse, não é já sair agredindo, lutando com os animais, por enquanto. Vocês podem estar encontrando aí outros vídeos no YouTube de como jogar esse jogo,
E vou estar apenas mostrando aqui para vocês a qualidade aqui, ó, do jogo. Vocês podem ver que é bem real, ó. E o Poco X3, pessoal, se saiu muito bem aí, ó. Ele apresenta aí bons resultados nesse jogo. Não chegou a dar nenhuma travada comigo. Então, para quem gosta desse jogo aí, ó, vale muito a pena. Vou deixar umas melhores partes aí a seguir, para vocês darem uma olhada, uma observada. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Deixa um like no vídeo aí, se inscreve no meu canal. Yeah.